Pessoal, tô no começo do vídeo pra lembrar vocês, código amigo tá ativo aí, cara. Utilizando ele, você, além de ganhar 35% de bônus no valor depositado, você ainda ganha um brinde de 8 a 50 reais garantido, fazendo o formulário da descrição aí, beleza? Lembrando que as entregas estão sendo feitas, tá passando aí no começo do vídeo sempre. Todo dia eu envio aí 60 a 70 skins. E pode utilizar quantas vezes quiser e fazer o formulário quantas vezes quiser, beleza? Lembrando a vocês também, todo vídeo está tendo um código de 3 dólares escondido, são 60 vídeos, 60 códigos, 180 dólares de graça, é só você tacar o código aqui para quem quiser utilizar, se achar, né, o primeiro que achar no vídeo. Uns estão muito fáceis, outros estão super difíceis, bem difícil mesmo, você vai ter que achar em câmera lenta o vídeo para achar, para deixar um pouquinho difícil, para todo mundo ter chance de achar, para o mesmo cara não ficar achando toda hora, né? E os vídeos são todos em modo estreia, beleza? Então corram, aproveitem. Utilize aí o código amigo. Quer mais bônus? Coloque CS Connect no nick e ganha até 15% a mais de bônus pra, naquela recarga bem top já ser um profit. Ou seja, colocou ali 10 dólares com o código amigo mais o nick. Além de você ganhar uma skin, um brinde, uma skinzinha garantida de 8 a 50 reais, você ainda ganha 50%. Colocou 10 dólares, você ganha 15. Colocou 1 dólar, você ganha 50. É isso, guys. Bora pro vídeo. Fala aí, pessoal. Beleza? Bem-vindo a mais um vídeo, guys. Estou hoje mais um dia aqui no CSGO.net. Tô com o Selim, tô com o M9. Dá um oi, pessoal. E aí? E, mano, é o seguinte, eu tô hoje aqui pra tirar o brinde especial, mais um vídeo aqui, mais um brinde especial, onde a gente gravou do M9, do Kabum, do Rafael lá. Hoje vai ser da pessoa que mais depositou no mês. Lembrando, cara, os brindes têm um limite total, beleza, de valor que eu posso dar no mês, até porque, como todo mundo sabe, esse negócio de brinde é do meu bolso, não tem nada, CSGO.net, eu dou porque eu quero. Igual, tipo assim, tem youtuber que faz sorteio, eu dou brinde porque eu quero, pra dar um feedback, porque eu não sou obrigado a dar isso, mas eu gosto. E eu sou o youtuber que dá brinde mais caro aí, velho. Pode ter outros youtubers que dá brinde, mas ninguém chega nem perto do valor que eu gasto por mês. Quem acompanha tá ligado nisso. Porque eu dou um brinde diferente pra cada pessoa. Vou dar um exemplo pra vocês. O inscrito foi lá e depositou lá 200, 300 dólares. Eu tô dando uma skin pra ele de 300 reais. Depositou 800 dólares. Tô dando uma skin de 400 reais. O outro vai ganhar uma faca aqui, o M9. Tá ligado? Tem outro inscrito aqui que vai ganhar uma outra faca. Então, mano, são muitos reais, mil reais em brinde por mês. Tem mês que chega a 10 mil reais de brinde aí. E esse mês tem um brinde da Gabi aí, cara, que ela depositou ali 4 mil dólares, mais ou menos, e a gente vai tirar uma faquinha pra ela, não, vai, um limite de mil reais aí que eu coloquei pra ela, porque é aquilo, né, mano, tipo assim, é o máximo de brinde que ela vai que eu consigo dar pra ela, e de qualquer forma eu acho que dificilmente alguém daria um brinde melhor pra ela. E, mano, o que ela pediu pra mim, pra ver se consegue pegar pra ela, é isso daqui, cara. Opa, pera aí, o celular tocando, deixa eu desligar aqui. Uma Hutz, uma Slaughter. E, mano, eu não sei se eu tento de primeira. Será que eu tento pegar de primeira, pessoal? Ah, não sei. O que você acha, M9? O aprimoramento é M9. Ele que tem que dar calma. Tenta o M9. Cara, é aquela coisa, né, pô? A chance é boa. Você quer brincar um pouquinho ou quer pegar de primeira? Calma aí. Vamos tentar, vai. Vamos tentar. Espero que dê bom, guys. Deu bom. Veio, guys. Veio. Ai, menos mal, guys. Meu coração. Guys, vamos tirar, velho. Mano, essa faca, sem dúvida, como vai ser dada pra ela só daqui uma semana, eu vou me divertir com essa faca, que eu amo, Hutz. Uma faca que eu sempre tive um sonho em dar. Desculpa ficar parado, guys. É que eu tava respondendo o WhatsApp aqui. Desculpa o latido do cachorro, guys. Daqui um dia eu tô mudando, guys. Não vai ter mais isso. Mano do céu, como que eu tô feliz. Na moral, cara. Eu não aguento mais, guys. Mano, tem tanto inscrito que comenta lá. Não sei o que, não consegue gravar sem cachorro latino. Dei dislike porque escutei cachorro latino, mano. E é que vocês não vê porque eu excluo os comentários, mas sempre tem um ou outro aí que enche o saco. E realmente, cara, a gente tem que tentar trazer um vídeo com a maior qualidade sonora possível. E é difícil, cara, é difícil. Sinceramente, é difícil. Mas fazer o que, né? Manos, vamos ver aqui, vamos esperar chegar aqui a Hutz. Eu espero que não dê erro nela. E veio a Imperatriz. Dá cá o M9, Selim, sei lá. Nossa! Que isso? 142 dólares, viado. Opa! Dá cá o M9, Selim. Vamos lá. Abre a semanal de 6 dolinhas ali. Abre 3. 3. Acho que essa caixa já deu o que tinha que dar hoje. M9, a gente fez hoje 15 dólares, 250 nessa caixa, velho. É verdade. Deu nada. Passa. Passou? Passou. Opa! Quarentinha, M9. 42 dólares. M9 é o capiroto. Não, pô, VV, então. Eu quero 3 pedrinhos lá. Opa, chegou a faca. Mano, o que, que ela pode vir? Calma aí antes. Vamos ver aqui. Peraí. Primeiro de tudo, vamos ver aqui. Huntsman.
Slaughter. Ela pode vir pra gente Field Tested, Minimalware ou Nova de Fábrica. É Minimalware, porque Nova de Fábrica é quase impossível vir. E, mano, ela veio pra gente aqui. Testada em campo. Ela vale bem mais. E ela vale 1250 do Odd Cal. Pera aí, 1250. 173 dólar. 177 dólar em reais. Novamente, desculpe o latido dos cachorros, guys. Na moral, cara. Tá, ela veio 300 reais mais cara. Ela veio 1250. Calma aí, guys. Eu já volto aí. Deixa eu verificar aqui com a pessoa que vai ganhar se ela quer essa mesmo. Guys, voltou aqui. E, manos, agora temos uma escolha ingrata, velho. É, então, velho. Shadow Fade. Shadow Fade. Ela vale aí pra gente. Ela pode vir 195. Não, ela vale 1037. Não, não gostei. Shadow Doppler. Falcon Fade. Calma aí. Shadow Doppler. Ela tá. Não vai vir no preço legal também. Tem a... M9. Guys, é, questão de preço e questão de não ser tão feia, eu escolhi essa Talon aqui porque tinha muitas facas, mas o preço dessa daqui estava muito mais alta que as outras. E a questão também dela não vir, não ter um desgaste muito grande, cara. Então eu escolhi ela. Vamos esperar ela chegar aqui. Ela vale mais que mil reais, que é o brinde que eu prometi aí pra inscrita, beleza? Chegou aqui a Talon, ela veio pra gente bem desgastada. Hã? Ela veio bem desgastada, Star Trek, vale 1160. Eita. Tá, legal, legal, vamos aceitar ela, né? Veio bem mais cara. Não esperava, sinceramente não esperava, vamos aceitar ela aqui. E... daqui uma semana eu vou estar dando essa faca pra inscrita aí, cara. Star Trek, bem desgastada. É 1370, tenho certeza que ela vai ficar feliz com essa faca aqui. É um brinde bem legal, bem caro, né, velho? E é isso, velho. Basicamente é isso esse vídeo, guys. Tirando o brinde da inscrita Gabi. E eu vou mostrar a faca dentro do jogo e já volto aí com vocês, beleza? É nóis, valeu, falou. Fui, bora pra dentro do jogo.